Olá, o nome dele é Joia, o nome dele é Grife, o nome dele é Manuel Bernardes. Me encontro aqui no quarto piso do Bega Shop, que é um piso muito especial e cabe a altura aqui exatamente a Manuel Bernardes. E hoje ganha um novo conceito, aliás, um novo layout, né? Isso, me corrija se eu estou errado. Não, aqui. É um novo layout. E uma inauguração que traz aqui clientes fidelizados, amigos, imprensa. É gente que faz e acontece como você. Bem, o seu produto, sobretudo, independente das marcas que você representa, eles ganham hoje com essa nova vitrine aí. E uma vitrine, diga de passagem, alma brasileira. Exatamente. Né? Nós sempre procuramos desenvolver um design brasileiríssimo. Uhum. Nós somos de Minas Gerais e isso é muito importante. Valorizamos as pedras de cor, que foi a nossa origem, e a gente está sempre preocupado em fazer um desenvolvimento de um design genuinamente brasileiro. Por isso a gente chamou Alma Brasileira, porque nós estamos fazendo 200 anos da independência, porque estamos fazendo 100 anos da Semana de 22, que procurou resgatar essa ideia de brasilidade, e nós nos inspiramos nesses dois momentos para discutir essa questão de como criar uma joia tipicamente brasileira, que tenha as nossas cores, os nossos desejos, as nossas percepções. E é isso que a gente trouxe aqui. E ela se junta a grifes que vocês representam, né? Quais são elas aí? Olha, todas as grifes internacionais, como Rolex, Cartier, Omega, Tag Heuer, Breitling, todas elas têm conceitos que duram 3, 4 anos. Então a gente tem que permanentemente estar renovando as mini boutiques, os shopping shops dentro da loja. E isso aproveitamos para renovar todos os shopping shops. Então é uma loja hoje que está absolutamente atualizada com todas as lojas no mundo inteiro. O quiosque da Rolex aqui é exatamente o mesmo de Paris, é o mesmo de Nova York. Padrão, padrão mundial. Tá. O Cartier também. Cartier, desculpe. Não, o Cartier também é novo. Todos procuraram trazer o último modelo de shopping shop que nós estamos trazendo para cá, para Belo Horizonte. Isso em prol exatamente o que da articulação, da venda propriamente dita, do cliente, facilita esses corners? É preciso que o cliente que aqui venha comprar, ele se identifique da mesma forma como em Nova York, Paris e Londres. Já que nós podemos padronizar todos os preços, hoje são internacionais, ou seja, o cliente que comprar aqui no Brasil está pagando o mesmo preço que lá fora. Uhum. É preciso que essa imagem também seja a mesma. Uhum. Então, tudo que está sendo veiculado aqui, os produtos, a imagem, o balcão, a luz, a comunicação, tudo é global. Uhum. Então, hoje, em Belo Horizonte, nós temos pouquíssimas lojas que têm uma abordagem global. E a Manuel Bernardes é uma que traz um grupo significativo de 10 marcas internacionais com as suas perspectivas, com a sua novo modelo, procurando trazer para o consumidor daqui o que há de mais moderno no mundo. Fazendo e acontecendo há quantos anos? Nós já estamos aqui desde 1975. Uhum. Nós somos uma das três únicas lojas do BH Shop que estão desde a inauguração. E nós somos a primeira loja a implantar do quarto andar. Então tem muitos recordes. Mas a Manuel Bernardes são quantos anos? 1975. 75, a origem. É. Okay. Nós estamos com 50 anos. Feliz? Né? Acelerando a curva? Eu acho que nós temos que estar sempre felizes, porque nós temos um desafio permanente de estar atualizado. Uhum. Isso não é tão simples, precisa de investimento, precisa de estar sempre atento, porque o consumidor vai mudando ao longo do tempo. Hoje o consumidor de hoje, pós-pandemia, não é o mesmo de 2019. Por quê? Porque ele mudou o jeito de pensar, ele tem outras prioridades, ele tem outro jeito de ver os produtos em relação ao consumo dele. E nós temos que estar atentos a essas mudanças do consumidor. Por exemplo, nós queremos que os produtos sejam práticos, que você tenha joias que você possa usar de manhã, de tarde, de noite e que funcionem. Nós não estamos preocupados em ter uma joia caríssima, nós temos que ter uma joia identitária, onde você escolhe um produto que vai falar com você. Entendi. E, por fim, eu recebi num release de vocês até uma, entre aspas, uma colocação sua da integração com a juventude, da renovação. Também portas abertas aí para a moçada, de maneira geral, em termos de quê? De ser acessível, com uma joia que agrade também gente nova? Né? É necessário. A gente, hoje, os baby boomers, que é a minha geração, nós estamos deixando de ser a geração de maior consumo em prol das novas gerações, de 35, 40 anos, 25 a 40 anos. Então, nós temos que estar rejuvenescendo a marca e a imagem. Isso é mais fácil, por exemplo, para grandes marcas internacionais, como os relógios, estão sempre atualizando.
e a gente tem que cuidar das joias para que tenha esse novo repertório. Por quê? Os comportamentos das pessoas no consumo das joias mudam ao longo do tempo. A imagem que um rapaz ou um jovem de 20 anos hoje não é a mesma de 20 anos atrás. E isso tem que estar atento na hora de criação e desenvolvimento do produto. Vivendo e aprendendo com o professor Manuel Bernardo. Prazer, parabéns. Eu que agradeço a presença. Para nós é ótimo ter um grupo de clientes aqui hoje prestigiando a gente. Mas o mais importante é que a comunidade de Belo Horizonte tem uma loja hoje, tem nível internacional, com produtos balizados pela globalização. Isso é muito importante para que nós tenhamos, tragamos Belo Horizonte para o centro do universo aqui, para o centro do mundo. Falou, Manuel Bernardo. Isso. Obrigado, obrigado. Obrigado, parabéns, a vocês. Parabéns, parabéns. Paulo Bernardes, me conte tudo, não me esconda nada. Esse novo layout que a gente está vendo, fantástico, dá uma visibilidade aqui nessa esquina aqui de luxo, aqui do quarto andar, no BH Shop. Isso segue um padrão internacional, é isso que você estava me soprando aqui no ouvido, é isso? Na verdade, essa loja tinha 10 para 11 anos que nós tínhamos inaugurado. As marcas internacionais, elas exigem que a experiência seja a mesma aqui no Brasil, quanto o brasileiro vai no exterior, vai em Nova York, vai em Paris, eles têm que ter a mesma experiência de compra. Então, a gente tem que fazer de tempos em tempos, a cada 10 anos, uma mudança de layout. Foi o que a gente fez, foi adequar os espaços nossos aqui aos espaços atuais da marca. E o objetivo é propiciar uma experiência gostosa para quem está comprando. André, você, estou vendo aqui hoje aqui, ó, uma vasta clientela fidelizada, se é que pode chamar assim. Mas o que é? É um trabalho de anos de cativar, de motivar, de ir levando criações. Como é que é o seu tete a tete, já que você está na linha de frente aqui, sobretudo aqui no BH Shop? Né? Olha, para mim é muito gratificante ter esses clientes aqui hoje nos prestigiando, porque é um trabalho dia a dia mesmo, de fidelização, de tratamento especial, de carinho, e a gente busca isso o tempo todo. Retribuindo com mais do que gentileza, mas também com criações, não é isso? Exato, nossas peças a gente cria duas coleções por ano para encantar esses clientes, para renovar mesmo, criar o desejo de ter novas peças, novos modelos que estejam de acordo com uma tendência, né? Nessa vitrine que ganha hoje a Manuel Bernardo? Ah, isso aqui é um escândalo, né? Eu falo que essa loja aqui eu não conheço nada igual. Para nós é uma emoção a gente estar reabrindo a loja hoje, com tanta gente querida, com tanta gente nos prestigiando. São quantas lojas ao todo? São cinco lojas, todas aqui em Belo Horizonte. Tudo que está dentro brilha, é luz. Sim, com certeza. Grife, é ouro. É ouro, é brilhante e tem a nossa alma junto também. Obrigado. Obrigada, Paulinho. Obrigada, gente.